Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vindo aqui com mais um vídeo. Eu sou Marilete Rodrigues, daqui do sítio Floresta Vida Boa. Vou estar mostrando a vocês o nosso trabalho. Iniciou o ano e tem muito serviço, né? Aqui tá nossas linhas de plantio, que já mostrei em outros vídeos para vocês, né? O que a gente tem plantado por aqui, como estão vendo. Tem mamão, amora, cana, ata, tem abacaxi, limão, enfim, tem várias coisas. E aqui nos entrelinha, Lindomar aproveita, né? Faz seus leirão, canteiro, para vir estar plantando algumas coisas. Naqueles outros anteriores ali, que está ali para trás, foi plantado muita coisa no caso das hortaliças, né? Lá na frente tem cebolinha, tem coentro e manjericão, rúcula, tá tudo velho já, né? Precisando de replantar. Aí aqui ele preparou esses canteiros, como vocês podem ver. Ele adubou e colocou até essa camada, né, de capim triturado para vir estar fazendo uma cobertura, que é a cama morta chamada. Como a gente não plantou porque não deu tempo, né, não tinha também o que a gente queria plantar, não deu certo porque não nasceu. Terminou enchendo de mato. O que que ele fez aqui, ó? Capinou agora e foi colocando aqui ao meio. E aqui eu vou estar fazendo mais uma adubaçãozinha pequena para vir plantar os meus alfaces. Já que desses outros, que aqui tem uma outra linha, né, que são de coisas menores, né, como amora, abacate, tem ali na frente, tem banana e tem seu Lindomar também lá na frente. Oi, Lindomar! Aí aqui ele já capinou em cima dos leirões, dos canteiros que estão adubados. E tá fazendo aqui as covas para um plantio de milho, né? E aqui, ó, ele mesmo que tá fazendo. Hoje eu tô só com as câmeras aqui gravando, não estou ajudando. Mas aqui ele já tá fazendo esse procedimento. Ele cava e depois planta. Né? Então, aproveitando aqui o É. molhado, que choveu bastante. Eu bastante dei uma limpadinha aqui com a enxada. Ali eu fiz seletivo com a mão, puxei com a mão. Ah. É, ali estava bem molinho mesmo, que agora aqui foi capinado. E essa terra Aqui é tá porque não bem tinha cobertura adubada, boa. né? Que já tem uns dias que ele fofou, adubou. E agora vai plantar milho. Que nessa mesma terra, o ano passado, a gente plantou, não foi no mar? Oi. Milho, feijão. Achei aqui o Aí negócio do milho. aqui ele faz o afofamento só com enxada mesmo. Ele, o rapaz que ajuda. Aí depois vem tá adubando com o adubo das folhagens. É, já depois de decomposta e Melhorar mais a para melhorar a terra e esterco bovino também, né? bota no começo, a gente bota. Então é isso, pessoal, que a gente vai. Aí ali tem. Já fiz um leirão ali de batata. Hoje são 4 de janeiro. Vou mostrar aqui outro que ele fez. Aqui ele está começando com os leirões de batata. Ó. Aqui foi uma batata plantada, depois ramificou. Ele tirou os galhos, aí como é que tá ficando? Isso aqui já foi uns dias atrás, mas já estão todos pegadinhos, estão já começando a se ramificar para o outro lado, né? E a gatinha aqui no meio. Aqui ele andou plantando Aqui é a feijão, sementinha de café, ó, aqui, ó. Nascendo aqui o ó. pezinho de café, ó. Vou mostrar aqui pro Fabiano do Roça Top. Tá nascendo, que eu botei direto Ó, aqui. Lindomar, ele plantou uma semente de café que veio lá de Minas Gerais. O Fabiano do Quem é canal palito? Roça Top mandou pra gente. E ele fez de três formas. Plantou em canteiro mesmo, em vasos. Plantou naquele saquinho plástico, que já tá pronto pra gente adubar. Isso aqui demorou bastante, olha. Mas diretamente no solo. Ele fez isso e tá aqui Tem nascido. mais ali. Tá vendo, Fabiano? Tem mais. Aqui, ó, mais uma mudancinha de café. Aqui depois de vários meses, aqui tem dias de plantado. E eu já sabia que dava, que era muito tempo para nascer, né? Mas aqui no solo demorou muito mesmo, mas nasceu alguns pés. Então tá aqui. Então, pessoal, aqui nas linhas de frutífera que Lindomar fez alguns
meses atrás está assim. Aqui, ó, nós temos pé de cacau, tem alguns pezinhos de café nascendo, como eu mostrei para vocês, tem coco, banana, macaxeira. É. Nesses aqui também, ó. E tem muita frutiva, até abacate a gente já tem plantado aqui. Tem lá na frente outras linhas. Aí ele aproveita as entrelinhas, a língua enrolada para chamar, que são isso aqui. Que ele vai estar plantando outras coisas também. Aqui ele está plantando milho, ali ele vai naquela outra batata, nessa outra ali do outro lado eu vou estar plantando hortaliça, né? Que daquele lado para lá eu quero ter sempre as minhas folhagens, né? Como alface, rúcula, couve, cebolinha, cheiro verde. E aí quero permanecer. Eu tenho lá perto de casa aqui também, ó, aqui como é que tá nosso pé de abacate. Mostrei aí em um vídeo a gente plantando, são dois pés de abacate, né? Ali é cacau. E a gente tem até goiaba aqui nessas linhas, a gente tem. Dá para mostrar tudo, não, muita coisa. Então, os outros pés de café que a gente plantou em sacos plásticos já está no ponto de transplantar, que o Fabiano disse pra gente que uma muda boa quando ela tá a partir de 5 folhas. E lá nós já temos pé até de 6 folhas. Então eu creio que talvez essa semana a gente vai estar mudando, porque as covas lá, os berços já estão preparados, só no ponto da gente plantar. Está preparado e adubado, né, isso, Tamar? Isso. E a gente vai estar fazendo Então, a isso. chuva agora está chovendo bastante. Tá tudo bem molhado, chuva todos os dias. Então, só falta mesmo só mãos à obra. É isso aí. Tá meio apertado com outras coisas. Pois é, pessoal. Olha, como vocês podem ver, ele fez a capina aqui nos leirões, né? Mas aqui por cima desse próprio mato, ele fez as covas, já plantou o milho. E em breve, quando tiver já nascido, eu venho com outro vídeo mostrar para vocês, né? A gente colhendo batata. E a Lilindomar está concluindo mais outro entrelinha com o plantio de milho. Aqui eu quero deixar o meu abraço a todos vocês que vem acompanhando o nosso trabalho, né? O trabalho aqui do Sítio Floresta Vida Boa. Ficamos todos agradecidos pela presença de vocês e peço que continue assistindo nossos vídeos, que compartilhe a todos, que deixe o seu joinha e inscrevam se não for inscrito. Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau! Eu amo quem pintou arco-íris e deu asas para o beija-flor. Por isso sou apenas aprendiz de tudo que ele ensinou. Na floresta do meu sítio, a vida